Fala vascaíno, tudo beleza? Estamos trazendo mais uma notícia quentinha sobre o Gigante da Colina. Elton Leite recebeu sinal verde do Benfica para negociar sua transferência para o Vasco. O Vasco busca o empréstimo de Elton Leite até dezembro de 2023. Além disso, a proposta prevê a compra dos direitos econômicos do atleta de 32 anos no fim do compromisso. Os números, porém, ainda são mantidos em sigilo. O empresário do empresário do jogador, João Araújo, é que está cuidando do assunto junto à diretoria do Benfica. O agente está tentando convencer o presidente Rui Costa a liberar o arqueiro numa operação sem custos, ou seja, sem que o Vasco pague pela sessão. O dirigente encarnado não se opõe à modalidade de acordo desde que o Vasco se responsabilize pelo pagamento integral dos vencimentos do atleta. Elton Leite não tem um salário alto no Benfica. Ainda segundo apurou a reportagem, Elton Leite tem uma proposta em mãos para trocar de clube em Portugal. O Estoril Praia deseja contratá-lo por empréstimo na próxima janela de transferências, em janeiro. No entanto, ele está empolgado em defender o Vasco em 2023. Elton Leite surge como opção para preencher a lacuna deixada por Thiago Rodrigues, que não chegou a um acordo financeiro para seguir em São Januário. Desde o fim das negociações com o experiente jogador, a diretoria vem buscando um nome para assumir a meta vascaína. Já deixa sua opinião nos comentários. Voltamos depois com mais notícias exclusivas sobre o maior clube do Brasil, o nosso Vascão.